padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Deus nos concede a graça de nos congregarmos aqui, irmãos e irmãs, de longe e de perto, num coração só, para proclamar a palavra. Proclamar a palavra de Deus, uma necessidade para nós, inspirados pela presença amorosa da amada Mãe Maria. Neste caminho do mês de setembro, mês da Bíblia, quando nós precisamos colocar sempre, diariamente, a palavra de Deus em primeiro lugar, lembro, a palavra de Deus nos recorda a necessidade de nosso compromisso no mundo e a responsabilidade diante de Cristo, que é Senhor da história. Quando anunciamos o Evangelho, exortamos-nos reciprocamente a cumprir o bem e a empenhar-nos pela justiça, pela reconciliação e pela paz. Por isso, hoje a festa bonita que nós celebramos nos inspira e nos mostra o compromisso que temos com o bem e com a verdade, a festa da exaltação de Santa Cruz. E aqui lembro do comentário sobre o Evangelho de João, Santo Agostinho dizendo: mistério imenso, a cruz de Cristo. Que serpente foi levantada? A morte do Senhor na cruz. Com efeito, a morte trazida pela serpente foi representada pela imagem de uma serpente. A mordida da serpente, diz Santo Agostinho, causou a morte. A morte do Senhor deu a vida. Olha-se para a serpente a fim de que ela não tenha mais poder algum. Que significa isso? Para que a morte não tenha mais poder algum, olha-se para quem? A morte da vida, se assim podemos nos exprimir. E se podemos dizer isto, que expressão maravilhosa. Meu irmão, minha irmã, enquanto esperamos ser curados do pecado, olhemos para Cristo crucificado, pois ele diz: como Moisés levantou a serpente no deserto, assim também será levantado o Filho do Homem, para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Como outrora os que olhavam para a serpente não morriam das mordidas das serpentes, de igual modo os que pela fé olham para a morte de Cristo são curados das mordidas dos pecados. Aqueles eram curados da morte para uma vida temporal, mas Cristo afirma para que tenham a vida eterna. Tal é, com efeito, a diferença entre a figura e a realidade. A figura concedia apenas uma vida temporal. A realidade, da qual ela era figura, concede a vida eterna. Naquele tempo disse Jesus a Nicodemos: ninguém subiu ao céu a não ser aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Do mesmo modo como Moisés levantou a serpente no deserto, assim é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todos que nele crerem tenham a vida eterna. Pois Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Amado e amada de Deus, coloquemo-nos no lugar de Nicodemos em diálogo com o Senhor, para aprender esta verdade fundamental, que alarga o nosso horizonte e o ilumina com a luz da presença amorosa de Cristo. Diz ele a Nicodemos: a mim, a você, ninguém subiu ao céu a não ser aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Do mesmo modo como Moisés levantou a serpente no deserto, assim é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todos os que nele crerem tenham a vida eterna. É preciso compreender a força da cruz, que é a oferta que o Senhor faz de si nela como altar, porque Deus amou tanto o mundo que deu a ele o seu Filho, para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna. Por isso, para nós como cristãos, a cruz é essa referência fundamental para nos lembrar e nos fazer também banhar nessa fonte que a força do amor de Deus se faz oferta quando ele, Cristo, se oferece para nos salvar.
porque Deus não o enviou ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Neste dia da exaltação da Santa Cruz, portanto, guardemos no coração dos sermões de Santo André de Creta, um bispo do século VIII, quando sublinha que celebramos a festa da cruz. Por ela as trevas são repelidas e volta à luz. Celebramos a festa da cruz e junto com o crucificado somos levados para o alto, para que abandonando a terra com o pecado, obtenhamos os céus. A posse da cruz, meu irmão, é tão grande, de tão imenso valor, que seu possuidor possui um tesouro. Chamo com razão, diz Santo André de Creta, tesouro aquilo que há de mais belo entre todos os bens, pelo conteúdo e pela fama. Nele, por ele e para ele reside toda a nossa salvação, e é restituída ao seu estado original. Se não houvesse a cruz, Cristo não seria crucificado. Se não houvesse a cruz, a vida não seria pregada ao lenho com cravos. Se a vida não tivesse sido cravada, não brotariam do lado as fontes da imortalidade, o sangue e a água que lavam o mundo. Não teria sido rasgado o documento do pecado, não teríamos sido declarados livres, não teríamos provado da árvore da vida, não se teria aberto o paraíso. Se não houvesse a cruz, a morte não teria sido vencida e não teria sido derrotado o inferno. Supliquemos a graça de compreender esta verdade da nossa fé e vivê-la profundamente, fecundando a nossa confiança em Deus, para que possamos caminhar na força do seu amor. Supliquemos. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Amado irmão, amada irmã, com alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanhe e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina. A bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja e nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira.